Projeto Palco é a prova de que tem gente trabalhando para um mundo melhor, para transformar em presente uma coisa que às vezes aparentemente nem tem futuro. Então eu sempre estarei na primeira fileira, aplaudindo o Projeto Palco. Meus amigos queridos, eu sou Leci Brandão, cantora, compositora, e estou aqui para apresentar para vocês um projeto muito importante, que é o Projeto Palco. O Projeto Palco, ele atua com jovens, com crianças, ele atende adultos também, aquelas pessoas que quase não têm oportunidade, né, de ter um apoio da sociedade. Então esse projeto, ele faz esse resgate para as pessoas, ele leva as pessoas para a cultura, para a educação. E por que que me sensibilizou? Porque eu acho que tudo aquilo que é linkado com cultura, com educação, e fortalece, né, a sociedade, ajuda as pessoas, salva vidas. Por isso, eu gostaria de pedir a você uma atenção especial, né, o Projeto Palco. É um projeto que ele tem compromisso com a juventude, tem compromisso com adultos, tem compromisso com crianças, e leva essas pessoas para o melhor caminho que alguém pode ter na vida: cultura e educação. Eu conto com você, com a sua sensibilidade. Projeto Palco, não esqueça. Projeto Palco já mudou a vida de tanta gente. Eu apoio. E você, vai apoiar também?